meu Jesus. Eita! Caraca, meu irmão. Sim, esta é a única certeza de hoje. Chega de confusão. Chega de confusão. Emma? Posso conversar com você? Sim, claro. Eu estive ontem com a Amélia. Ela não se sentiu muito bem e pediu que me chamasse. Mas o que aconteceu foi algo grave? Só uma baixa de pressão. Mas ela me incumbiu de pedir a você que me visitasse. Sim, eu prometi a ela que eu visitaria aqui em São Paulo, mas acho que eu não me honesto. Eu não sei se seria adequado. Pode ser que ele fique muito gastado e eu já o fiz sofrer demais, mas não parece ser adequado o caso. Mas é pra ser minha querida, onde vai assim comigo? Não. Como dizem no interior, vou ver as rodas, literalmente. Não, não acontece comigo. Terça-feira, vamos embora, não vou lhe dar nenhuma batata. Toma seu rumo. Miséria da Jérica. Piupa. Piupinha. Oi, Piupita. Caraca. Depois de Onde Nascem os Fortes, os sucessos do cinema nacional no Cine Globoplay. Grávida? O senhor se confundiu. Grávida. Eu estou com uma doença grave. Mas tem cura, doutor? Sim, eu já vou mencionar. Veja assim. Você vai ter um filho, um bebê. Bebê? Tem um bebê aqui? Você tem relações com os Não! Não! Claro que não! Não tive relações com ninguém. Eu sou virgem. Completamente virgem, totalmente virgem. Muito virgem. Deve ter sido um número forte que eu tomei. Lídia, eu acho que você precisa me contar a verdade. Consultas. Faça tudo que eu pedi. Promete? Prometo. Não. Prometo. Juro, prometo. Valendo. Eu não preciso se preocupar. Daqui a pouco eu vou estar com o Otávio. E nós vamos ter uma família linda. E obrigada. Tchau. Ei, o tempo está melhor? Eu tenho que dizer algo. Peço desculpas pelo meu comportamento. Fique tranquilo. Eu sei que nossos pais são capazes de fazer com nossas emoções. Nós imaginamos o quanto você está apaixonado. Mas eu quero que olhe para mim como um primo que está na infância, sem medo. Nossa, será que eu posso ficar aqui mais um pouquinho? Só até eu ter coragem de encontrar minha mãe. Claro, claro, afinal de contas somos uma família. Custa dela coisar. Aí eu mexo mesmo. Eu vou te ensinar a tu mexer numa coisa que tu acha bonito. Ih, vem, moça. Vem cá, moça. Eu não sei se você tem, Eita. deixa eu ver. Eita. Deixa eu ver se você tem. Ó. É porque... É, menina. Menina. Atualizar. Garota. Garota, você cai. Ele não tá atualizado. Você cai, menina. A sua internet é daquela que ela tá carguinha. Ai, meu Por Deus. isso. A minha que é pra não tá pegando aqui, minha acabou. Não tá pegando, por isso que não tá pegando.
Nego. Quando meu bicho tá com o cão no couro, que você não pode nem botar a mão nele, olha. Não faça isso, rapaz. Solta minha mão, rapariga. Ai, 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 ai. Desgraçada. Ai, ai, ai. Ei, rapariga. Superando todas as expectativas que eu tinha. Ai, graças a Deus você tá aqui, querido. Vem, vem, vem. Isso. Você tá bem? Eu cheguei nesta mesa. Eu chamo a polícia se eu estiver me achando antes. Juro que eu chamo a polícia. Desculpa, eu não consegui te avisar que vai sair mais tarde. Tive que atender uma emergência na hora que eu tava saindo, tá? Mas me fala, que história é essa da Rita e William, um advogado? Não sei, não sei se tá confuso. Só a forma de advogado dele. Não sei. Meu Será que Deus do isso pode céu. ter alguma coisa relacionada com o processo de guarda da Nina? Essa Rita é tão mau caráter quanto ruim, tá? Pra mim, eles... Você me cuidado, tá? E a Rita me falou que ele é esse advogado. Mas que ela ia viajar com o Rui, ela não explicou que ia. Não, mas ela vai explicar. Ela já deu alguma notícia? Não. Ai, não dá. Mas apertaram demais, isso aí tá me machucando muito. Então não mexe muito, senão vai piorar a dor. Ai, tô tentando achar uma posição. Mostra mais um pouquinho assim pra esquerda aqui, mais juntinho. Ah, esse idiota. E assim, ó. Tá todo mundo Vamos. preocupado comigo. Ninguém está preocupado comigo. Olha a diferença entre você. Felipe deve estar meio de uma, deve estar morrendo de raiva, achando que a gente viajou junto, que a gente tá bem, que eu não mandei notícia que a gente tá bem. Tá rindo que eu? É melhor rir do que chorar, né? Você não acha? Acho. É uma atenção esse lugar. Ele tem que entender, Rita. Tem que entender. Nada disso aqui é culpa nossa, eu, hein? Tomara que ele entenda, Mídia. Mas se ele for um boçal, um idiota, ele vai desconfiar depois de tudo que aconteceu aqui. Um boçalzão. O dia que todos os mundos fugem, que parte da humanidade fica de fora. Especialmente que deixou na última hora. Agora é tarde. O dia que ingressos da CCXP 2019 se esgotaram. Filho da mãe. 2019. 5 de dezembro.
Hum.